Salve galerinha que curtiu meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Inazuma Eleven Go Strike 2013. Isso mesmo, vamos finalmente para o 10º jogo dessa 4ª temporada do Duelo dos Inscritos. Só lembrando, aquele Ultra Mega Power Blaster, já vem com aquele super like no começo do vídeo. Se não é inscrito, se inscreve. Se já é inscrito, dá aquele like, compartilha. Bastante comentários aí pra dar aquela força. E vamos continuar aquele nosso desafio. Cada visualização equivale a um like, ou seja, cada vez que você tá assistindo, não custa nada você deixar o like aí pra ajudar o canal, galera. Estamos passando um momento de crise, os canais de gaming aqui no YouTube. Então qualquer força que vocês dão, a gente ajuda. Então você que tá vendo aqui agora o vídeo e ainda não deixou o like, dá o like aí pra ajudar. E vamos direto pra partida de hoje, vamos conhecer os times que irão jogar hoje. Só vamos ver. E hoje, rapaziada, eu vou jogar o time do inscrito Thiago Gomes. O nome desse time aqui é Dragões Celestiais. E ele vem com Shisk no gol. Ele vem com a Beta, Torbic, Kirino e Kazemaru na defesa. No meio de campo tem o Fei, tem o Tsurugi e o Ikinose. E no ataque tem o Kido, o Hiroto e o Fubuki. Então, esse aqui é o time do Thiago Gomes. E o nome desse time aqui é Dragões Celestiais. E ele vai jogar contra o time do inscrito, da escrita, Beatriz Rodrigues. O nome desse time aqui é Dola. E ela vem com o Miabino. Também o link do canal secundário, vocês também vão encontrar. Vocês vão encontrar bastante coisa, tanto no cardzinho que aparece na parte de cima aí do vídeo de vocês, quanto na descrição do vídeo. Também tem playlist, tem tudo que vocês precisam saber, beleza? Então dá aquela força. Cada visualização, um like, galera, ajuda bastante. Comentários também, o comentário de vocês ajuda bastante. Então comentem bastante nos vídeos, galera. E vamos lá, velho, vamos pra partida. Já começou a festa do Mix Trance aí do time dos caras, velho. Olha lá, o Zanaki, sabia? Mix Trance! Super Zanaki! Você é louco, Super Zanaki é muito forte, velho. Kido deu um drible no Kido. Opa, quase que o Fei pegava a bola da gente. Boa, Kido! Kido não vai fazer nada aqui, velho. Oh! Pega nós! Pinguins Imperiais 2! Boa! Já vamos colocar uma pressão aqui no Miabino. Contador reverso e defende! E o Miabino já começa mostrando o que ele é capaz. É, o Miabino é top. É, o Miabino é top. Não mexe com o Miabino, não. Ai, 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 dá no meio. Dá no meio. Ah, deu ruim, velho. Cretomaçu na orelha. Super! Cê é louco. A ignorância do cara, velho. É muito forte. Vou usar Mix Trance aqui, velho. O maluco é muito forte, velho. Glorificação da Grande Nação! Taikokuka! E é gol! E nem o Shisk com seu Mix Trance consegue segurar o poder do Zanaki! $1 para Dolas da Beatriz Rodrigues! 0 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes! 1 a 0 e a minha vez de matar!
Vou tentar dar o troco aqui, velho. Vou usar a minha Kenshi. Kenshi Arm. Vamos lá. Bowser Rabbit! Boa, vamos tentar ir passar a partida. Counter Drive! Counter Drive é gol! É tomar lá da cá! Para Dolas da Beatriz Rodrigues! Um para Dragões Celestiais do Thiago Gomes aos 5 do primeiro tempo, velho. O jogo já começou como? Daquele jeito, cavalo. Vou disputar com o Zanak e vou perder pro Zanak. Ganhei, velho! Rapaz, olha o Hiroto! Aldous Parker! Olha o Hiroto causando aí com a cara do Zanak. Vai tirando com o Hirotinho. Vamos com a Zemaru. Vamos tentar o furacão aqui com o Fubuki, velho. The Rarikin. Ah, velho, Fudo. Não atrapalha, né, Fudo? Vou tentar de novo. Vem, Fubuki, na cara do Miabino. Hurricane! O furacão! Boa! Contador reverso e defende! Defende o arriscado descombinado do fogo que Kazemaru! Você não vai chutar, não! Boa, Quirino! Mal, Quirino! Deus Anak dessa vez! É louco, mano. Mas ele perdeu o Mixtran. Vamos, Toby. Ai, Fine Turf. Boa. Opa. Fazer gol contra aí, meu parceiro. Vamos, Hiroto. Vamos tentar o Big Bang, velho. Não sei se eu vou conseguir, mas que eu vou tentar, eu vou. Ah, que sorte, velho. Big Bang. Boa. Vamos colocar pressão no time dos caras, velho. Counter Driver. E é gol! Vira a partida! 2 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. 1 para Dolas da Beatriz Rodrigues. 2-1 aos 10 do primeiro tempo. O jogo tá muito bom. O jogo tá pegando fogo, velho. Vai. Eita, alguém pega a bola aí do. Boa. Olha a falta. Tony Plant, hein? Ai, deu ruim. Boa. Ai, velho. Toquei errado. Sabia que eu tinha tocado errado. Ai, vai, vai, vai. Alguém vai, Tony. Alguém. Boa. Ai, toquei errado de novo, velho. Vai, Tobi! Quem, velho? Tá com o TP deu ruim na cara do. Bowser errado, só! Vamos tentar de novo a glorificação da grande nação, velho. Taiko Kouka! Chegou! E deixa o jogo tudo igual! 2 para Dolas da Beatriz Rodrigues! 2 para Dragões Celestiais, o Thiago Gomes aos 14 do primeiro tempo, 2-2, o jogo está dificílimo! Que jogo disputado, rapaziada! Que jogo tenso! Mas nós não desistimos, não! Vamos, Beto! Agora é nosso... Ai, Beto. Boa. Vamos, Beta. Ah, velho. Nossa. Ah, vou disputar, velho. Caramba, velho. Nossa, Kazemaru ganhou da Beta, mano. Ah, tá brincando. Jutsu Clone das Sombras. Vai, Tobi! Boa! Lança do caçador! Boa!
Vamos, Fei, vamos, Fei. Level 1, mano. Defendeu. E o Miyabi não defende o chute do Fei, velho. Você não vai chutar não, meu parceiro. Deixa não, Tsurugi. Ah, deu ruim. Disaster Breaker! Disaster Breaker! Eita, que deu ruim! Taiko Foca! Boa, defendemos dessa vez. Só que perdemos o nosso poder do Mix Trans. Boa, boa, agora é a nossa vez de ataque, né, velho? Devil Buster! Mano, essa técnica do Tsurugi é muito forte, velho. A gente vai colocar uma tremenda pressão agora no Miyabi, velho. E é gol! 3 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes! 2 para Dolas da Beatriz Rodrigues! Aos 20 do primeiro tempo! 3-2, o jogo tá difícil, empatadíssimo! Empatadíssimo nada, né? Disputadíssimo, velho! Falei errado! Vamos, Kinoze! Vamos, Kinoze! Ai, vou chutar! Ufa, que sorte! Chute Pegasus! Meteoro de Pegasus! Vai defender. Tava longe o chute, velho. Ele defendeu o nosso Meteoro de Pegasus, mano. Ai, deu ruim. Só acho que é level 1. Valser Habitus! Tá bem longe, velho. Eu vou usar level 2, mano. Acho que é mais que o suficiente o level 2 do X. Salto surpresa! Tobi Punch! Ai, não. A Beta. Ufa, que sorte. Vamos tentar o furacão novamente, velho. Furacão! Errou! Boa! Contador reverso e defendeu! Velho, o jogo tá tenso aqui, mano! Ui! Fugindo o Mei! Caramba, os caras estão virando a bola com tudo aqui, ó. Do jeito que querem, velho. Boa. Ai, eu já tinha apertado o botão. Ai, não, velho. Uma mania de tocar errado, mano. Agora deu ruim, porque eu tô sem TP. Deu ruim, velho. Zodiac! Red Prison! Prisão vermelha! Red Prison! Deu muito ruim, velho. Vamos lá, X, que brilha aí, velho, com a sua fichinha arme. Tobi Punch! E defendeu! E o X que defende o chute do Zanak na cara do gol, velho. Nem eu tô acreditando. Jane! Agora é minha vez. Okita-san! Mix-trans! Mix-trans! Okita! Agora vamos lá. Vamos usar o nosso chute com o Mix-trans aqui, velho. Pega nós, velho. Caminho de Crisântemos! Muito da hora essa técnica dele, velho. Counter Driver! E é gol! 4
para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. 2 para Dólar da Beatriz Rodrigues aos 29 do primeiro tempo, velho. 4-2. Vamos, Hirotinho. Vamos, Hirotinho. Extended Zone. E La Flammer. La Flammer. E lá vem a chama, velho. Acho que não vai nem passar. Aí já passou. Counter Driver. Counter Driver. Defendeu. Velho, que jogo tenso, mano. A partida tá muito boa, velho. Lembrando que eu já usei minha Kishi Armed e meu Mix Trans. Não posso mais usar nenhum dos dois. Ah, velho. Ainda te espero. Vamos, alguém, alguém? Vai, vai, Hipnose! Ah, o que deu ruim, velho. Pinguins Imperiais 3! Lando! Tá longe, velho. Tá longe o Pinguins Imperiais 3, mano. Não é possível, velho. Defendeu! Boa, Chisque! Mal, Chisque! Vai! E acaba o primeiro tempo. Jogo disputadíssimo. Jogo muito equilibrado. 4 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. 2 para Dollars da Beatriz Rodrigues. E já vamos direto para o segundo tempo, velho. Já vamos para o segundo tempo, velho. 4-2, mano. 4-2. Aí já comecei mal. Ah, level 1, hein. Bowser rápido! Gozar level 2 suficiente pra defender. E Toby Punch sem a Kishi Armed. Boa, Shinsuke! Vamos tentar nosso Meteoro de Pegasus de novo? Ah, velho. Você não vai chutar, velho. Zika. Double shot. Chuta em comando, 07. Ih, tô CTP. Ai, que zica, velho. E é gol! Diminui o placar. 4 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. 3 para Dólares da Beatriz Rodrigues. E eu tô CTP, isso vai dar muito ruim pra mim, velho. Boa. Mal! Oh, pega a porra! Oh, Zika! Nem foi falta, velho! Boa, Kirino! Caramba, Kirino já é a segunda que perde pro Zanaki! Manda lá na frente. Vamos tentar o nosso Pinguins Imperiais 2, velho. Pinguins Imperiais 2! Kote Penguin! Nigo! E o Miyabino vem com Power Speaker! E é gol! E não segura nossos pinguins imperiais! 5 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes! 3 para Dólar da Beatriz Rodrigues, velho! Caiu! Dá no meio aqui o. Ele tá sem TP, mano! Ô louco! O que aconteceu? E numa saída errada do goleiro! 5 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. 4 para Dólares da Beatriz Rodrigues, velho. 5-4 no vacilo do goleiro, mano. Goleiro vacilou, hein, velho. Goleiro vacilou. Vamos, Beto. Ai, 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 ai. Vai, Beto, vai, Beto, vai, Beto, vai, Beto. Ah, velho. Kira-kira. Kira-kira. Ilusion. Ninguém de TP, é isso mesmo?
Gambaru! Ah, velho. Mochi Mochi Scaryu! Velho, eu só tenho level 2, mano. Será que eu vou conseguir? Eu acho muito pouco provável, velho. E é gol! Empata! Porque o jogo tá empatado! 5 para Dolas da Beatriz Rodrigues! 5 para Dragões Silenciais do Thiago Gomes aos 7 do segundo tempo, velho! Caramba, mano! Vamos, Beta! Ninguém tá deixando você jogar, Beta! Vamos pelo meio agora porque a Kinato ali tá nos atrapalhando! 07! Double shot! No chute duplo, velho. A chama vai chegar bem fraco. Power Speak. Power Speak. Defendeu. Velho, que jogo tenso, mano. Dá pra alguém pegar a bola pela madrugada? Ih, velho. Robin. Bowser Rabbit! CTP! E é gol! E vira a partida! Vira! 6 para Dolas da Beatriz Rodrigues! 5 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes, velho! Aos 9 do segundo tempo, mano! Virou a partida, simplesmente isso! Agora é minha vez, velho. O problema meu é que eu não posso mais usar nem Mix Trans, nem Kinshin, velho. Eu também não tenho corporação. Ah, velho, tá tirando, né, mano? O Kirino não deixa passar nada, velho. Não vai nem passar por ele, sabia? Vamos tentar nosso Meteoro de Pegasus, velho. Meteoro de Pegasus é bom, né, mano? Na cara do Miabino, velho. Chute Pegasus! Defendeu, velho. Boa, mas o TP dele baixou. Também. Vamos colocar mais uma pressão nele. Vamos tentar o furacão agora, velho. Ah, velho, vou disputar com o Fudo, velho. Ganhamos do Fudo. O que eu fiz? Pra que eu toquei? Vamos, alguém? Ah, velho. Zodiac! Red Prison! Red Prison, prisão vermelha! Eu tô achando que a gente vai rodar nessa, velho. É só uma suspeita. E é gol! 7 para Dolas da Beatriz Rodrigues. 5 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes, velho. Aos 15 do segundo tempo, mano. 15, mano. Tomamos virada legal, velho. Tomamos uma virada legal aqui agora. Ô, louco. Vamos, Fubuki, vamos, Fubuki. Vamos, Fubuki. Boa, o nascimento. Mano, ele defendeu o nascimento na cara dele praticamente, velho. Como isso, mano? Velho, como isso, mano? Mentira, mano. Na boa. Você não vai chutar. Vamos, Toy.
Lança do caçador. Vamos, Beta. De bike! Quase que a gente faz um gol de bicicleta, velho. Mano, velho, eu tô sem mixtrans, sem skin, velho. O problema é esse, mano. Tem que tentar chutar o mais próximo possível. 07! Chute duplo! Defendeu, mano. E o TP dele não baixa de jeito algum, velho. Olha só, nem se mexe, mano. Ah, velho. Vamos tomar mais um, mano. Zodiac! Red Prison! Eu tô sentindo que a gente vai tomar mais um gol agora, velho. Não é por nada, não. E agora! Estamos tomando uma virada linda! 8 para dólares da Beatriz Rodrigues. 5 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes, velho. Caramba, mano. Me limita bastante, mano, esse negócio de... E usar uma vez só as técnicas especiais, velho. Me deixa muito limitado, mano. Alguém? Boa. Vamos, Hiroto. Vou mostrar o nosso poder, Hiroto. Na cara dele, velho. Tenda Zon! E é gol! E não segura o absurdo do poder do Hiroto. 8 para dólares da Beatriz Rodrigues. 6 para Dragões Celestiais do Thiago Gomes. Aos 25 do segundo tempo. Velho, você não vai chutar, mano. Vamos, Fubuki. Vamos, Fubuki. Mano, não acredito, velho. Dimension Cut! Corte dimensional! Vamos tentar aqui o furacão, velho. Ah, velho, tá de brincadeira, né, o Fudo? Caramba, velho, que time chato na defesa, mano. Fugindo mais! Nossa, bole tudo. Vai, filho, olha o tempo passando. Enrolando aí, mano. Tô perdendo, Joe. Você não vai! Não! Boa, que sorte eu dei agora, velho. Ah, velho, tá de brincadeira, mano. Nossa, velho. Boa, boa, boa. Na cara dele, velho. Impulso pega, chute. Não, chute pega. Vamos. Defendeu, velho. Que tenso, mano. Finalzinho do... Mano, falta menos de um minuto pra acabar a partida. Não vai chutar. Vamos, Torbi. Lança do caçador. Hunting Lance. Pode ser uma última ataque, velho. E acabou. Acaba a partida! Um jogo tenso, um jogo dificílimo, no qual tomamos a virada no segundo tempo!
Parabéns pra você, Thiago Gomes, com seu time Dragões Celestiais. Seu time é muito bom, mas infelizmente hoje não deu, não conseguiu a vitória. E um parabéns todo especial pra você, Beatriz Rodrigues, com seu time Dola, que foi guerreiro, ficou boa parte do tempo atrás e depois empatou e virou a partida e se classificou pra próxima fase. Parabéns especial pra você que se classificou. E é isso aí, galera, vamos continuar com aquele desafio de uma visualização equivale a um like. Toda vez que você vê, dá um like aí pra fortalecer. E vamos voltar às palavras secretas, galera. E a pergunta secreta de hoje vai ser a seguinte: qual é o nome do Hiroto sem ser na fase Alien, galera? Qual que é o nome dele sem ser Alien, beleza? Então é isso aí, vamos ficando por aqui. Muito obrigado por tudo, galera. Bastante like, bastante compartilhamento. Clique nos cardzinhos aí que tá aparecendo no topo do vídeo pra vocês verem as playlists e também a enquete que eu fiz. Vou ficando por aqui. Valeu, tamo junto, falou. É nóis. Fui.